Chegou a hora do quadro Fato Relevante, uma parceria da CNN com o Neo Feed para trazer notícias exclusivas sobre o mundo dos negócios. Hoje, o cofundador do Neo Feed, Carlos Sambrana, fala sobre a aquisição da companhia Órama Investimentos pelo BTG Pactual. Essa compra é um esforço do banco para fortalecer sua plataforma digital. Se existe uma disputa ferrenha no mercado financeiro pelo dinheiro dos investidores, plataformas de investimento e bancos têm brigado palmo a palmo por cada centavo dos clientes. E o BTG Pactual deu um grande passo nesse sentido. Hoje, anunciou a compra da Órama Investimentos por R$500 milhões. Com a operação, o BTG vai adicionar R$18 bilhões sob custódia e plugar na sua plataforma digital. O negócio, é claro, remete a uma das principais disputas do mercado entre BTG Pactual e XP, que é o grande ícone desse segmento de plataformas. Aliás, os bancos também têm se mexido e trazido outras opções para os investidores. O Itaú, por exemplo, recentemente anunciou que vai lançar o Íon para o mar aberto. O Bradesco também vem se posicionando fortemente com sua plataforma, trazendo outros produtos do mercado. Esse foi o Fato Relevante, uma parceria entre Neo Feed e CNN Brasil. Muito obrigado e até a próxima.